pra você estar aqui, mano. Corre. Real. Cola pra cá, Pini. E cola pra cá, Thais. Mais barulho, Caldeirão. Mais barulho, parça. Cola pra cá, Pini. E cola pra cá, Thais. Família, vocês podem fazer mais barulho. Isso aqui é um clima de revanche, família. O peixe vai chamar de novo. Chama aí, peixe. Cola pra cá, Pini. E cola pra cá, Thais. Ó, o Cezinha, ele é um moleque que ele, mano, ele é monstro. E eu já tô numa fase, mano, que eu tô querendo passar o bastão desse bagulho de apresentar a batalha. E o Pericão tá representando pra caralho. E esse moleque também, mano, ele mostra que ele tem muita vontade. Vou deixar no toque dos dois essa porra. Vai pra lá, Cezinha, vem pra cá. Pericão, vem pra cá. Puxa, vai, me mostra que é vocês que vão apresentar essa batalha, caralho. Barulho pro Cezinha e pro Pericão. Antes de tudo, barulho pro peixe, mano. Vencendo nosso rap guaranense de uma cota, certo? Barulho pro moleque que ele merece. É isso aí, rapaziada. Já vem com o pote pra passar a vibe com os MC daquele jeito aí, hein? E o beat. Billy no ataque. E o beat! De novo, e o beat! Vocês podem mais, vocês podem mais. Aí. Vem, usa a camisa com o olho estampado na meia, titano na mão, fuzil. Vem, mata esse cara do drill. Vem, usa a camisa com o olho estampado na meia, titano no pé, um put de mil. Mata esse cara do drill. Vem, mata esse cara do drill. E vem o uou. Uou, vem caralho. Vem caralho. Vem caralho. Vem caralho. Porque nós é artista, diferente nossa arma é um instrumento. Porque nós dois também é repentista. O fuzil foi o que retou para nós aqui, aqui no Brasil. Quando o Billy te mata, quando eu te mato, você nem viu. É, eu nem vi porque você me matar não aconteceu. Então, Billy na minha frente, o seu verso você mesmo perdeu. Então, esse é o fuzil, meu truque da rima aqui é o renovo. Só que o Mark é tipo fuzil. E seja bem-vindo ao meu poder de fogo. Seu poder de fogo é esse, seu poder de fogo é só uma arma. Meu poder de fogo é diferente, deixa eu agir com o universo igual karma. O fuzil nunca vai ser uma arma, porque o Billy é sujeito homem. O fuzil matou uma multidão, mas sabe o que salvou? O microfone. É, o microfone salvou e também condenou muita gente. Se você realmente tá achando que você é o cara que é mais inteligente, o que que adianta a truta? Por isso que é sagaz. Os poderes governaram muito foda e mandaram soltar uma rapaz. O microfone condenou muita gente da minha gente. Condenou gente que era igual a mim e gente que era diferente. Entendeu? Vou pegar no microfone e vou ter que fazer por nós. Falei, filha da puta engravatado, vinha que tirar nosso poder de voz. Nenhum arrombado vai tirar o nosso poder de voz enquanto continuar sendo só nós por nós. Então você não consegue essa rima que é sem maldade. Quando nós pegar no microfone, vou mostrar arte de verdade. Tô mostrando arte de verdade, mas no microfone pode ser a rua. Eu represento a comunidade, representa a minha e representa a sua. E diferente, se tirarem o microfone, meu estilo ainda é cachorro. Billy se forma o Zé do Caroço, gritando pro povo do alto do morro. Gritando pro povo do alto do morro, igualzinho ao MVP. Eu ainda sou o soldado do morro. Isso que vai entender que na rima eu matou morros. Pitbull que tão por mim, esse é o estilo cachorro. Bom, família, essa trocação foi sincera, pode vir na palminha, certo? Quem começou pro meu parceiro Billy, quem curtiu a rima de Billy, barulho e mão pro alto pra cima de Billy! Computado, certo? Diferentemente, quem acha que deu mano Thais, barulho e mão pro alto pra cima de Thais! Tá dando um pouco mais pro Thais, certo, cachorro? Mas é aquele bagulho, família, tudo que vai... Volta! Tudo que vai... Volta! Eu devolvo meu beat, mota! Solta o beat, DJ Rafa! Aê, sem maldade. Quem não levantar a mão não passou de desodorante hoje. O Billy vai passar, vai puxar o Billy. A caminhada é uma vista que nós tem que apreciar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mas o pódio é o ego inflado que nós insiste em ter. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Oh, caralho, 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 caral
seu momento de correr. Deve ser a hora de escutar o tiro, mas nem sempre essa maratona eu vou correr, nem sempre eu vou vencer. Isso que você vai ter que entender, o meu truque tá entendendo essa parada, que não tá pulando de batalha em batalha. Esse vai ser o meu salto de chave. Pode dar o salto de chave, não é o salto com vara, mas você passa por cima da baleta. É bem diferente, o salto é só na letra, porque nós é um salto, é de caneta. E se tiver um tiro de fuzil, eu vou ter que defender todos meus manos. Se eu ouço tiro truta, eu nunca corro, vou pra linha de frente e me passo de escudo humano. É, o que adianta se ser escudo humano, meu truta? Essa que é a batalha, né, rapê? Ele tá de no peito, que é linha dessa frente, seu otário do caralho, você é o primeiro a morrer. O que adianta? Então agora, truta, essa que é a batalha, rima que não cai em brasa. Enquanto você tá lutando na terra com capacete, o cara que menor tá sossegado na sua casa. Mas eu sou um cara que viveu em sociedade e acho que é melhor você até perceber que a guerra nunca foi sobre matar e morrer. Essa guerra nunca foi sobre ganhar ou perder. Ele não entendeu que eu sou um bom humano e ele falou que eu sou escudo humano. Primeiro a morrer é que eu tô pensando em toda a comunidade. Se eu morrer primeiro, truta, é só pra salvar você. Não, não é assim que vai funcionar, ô meu truta, porque só vai soltar com maldade. Jesus morreu por mim e você teve que morrer pra salvar essa humanidade. No final das contas você vai ter que entender, essa que é a batalha, você não é sujeito homem, mas até Deus virou a face pra Jesus, porque não aguentou a maldade desses homens. Quem aguentou a maldade do homem, o pecado que nós tem, a gente insiste em ter. E essa é a diferença, se Jesus morreu por nós, tenho certeza que ele também morreu ser. Aí, cuzão, sabe qual que é a diferença, mano? Que cada homem aqui segura a própria cruz. Jesus morreu por nós para a gente ter a liberdade. Pegaram o nome dele e mataram em nome de Jesus. É, assim que logo aconteceu, a gente sai história, nós pode logo já ler. A mesma coisa de Jesus que é logo um negão e forraram o mano branco só pra ele poder vender. O que adianta é logo toda essa batida? E essa que é a batalha, rima que não cai, mana. Como que no Egito branco, caucasiano, essa porra, Jesus é uma cultura africana. E Jesus é uma cultura africana. Se ele veio do Egito, certeza que ele é preto. Mas essa imagem de um Jesus branco é da burguesia, nunca foi aceita no meu gueto. Porque quando pegaram o nosso povo era o sentimento, pisaram em cima do coração, roubaram o ouro que era o sentimento, e como pagamento te deram 10 moedas de latão. Que? Terceiro round muito louco, grito o quê? Começa, MCs. Solta. Billy no ataque, certo, família? Bom pop, vamos passar a melhor vibe possível, certo? Solta o beat, DJ Ropa! Aí, traz um grito, certo? Deixa a mão pro alto, rapaziada. Deixa avançar não, deixa a mão pro alto. Vamos. Pra você me realizar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer, vai matar. Continue do seu jeito, ainda faça acontecer. Vai morrer ou vai matar? Esquecer o nosso povo que era miscigenado, mas já entendeu isso, sabe que isso é um fato. Mas aí pergunto, cadê te está? No centro da cidade onde só tem estátua de barba gato. O nosso sonho, ele morreu faz tempo, e eu tinha como o meu corpo só um templo. Cê não entendeu que isso é uma revolução, e a resolução é só um momento. É, eu aprendi meu truta a fazer um freestyle na hora com o dom. É como se você fizer o seu momento igualzinho ao Orochi, fazer o momento do som. Então você vai ter que logo me entender que a sua rima agora foi muito feia. Então tenta me comprar com mais moeda de ladrão. Joga moedinha pro Juntos cair na ceia. Não, não vou jogar moeda pro Juntos cair na ceia, porque cê sabe que ele não é meu mano. Se eu der 20 moedas pra Judas, ele vai sair em uma feira e vai comprar outro humano. O cara que traiu na ceia, que sentou na mesa, que comeu banquete, é o mesmo que traiu Jesus. Mas se fosse na minha quebrada, ele caía pra rua e era sujeito a cacete. É, ele é sujeito a cacete, meu truta. Por isso que agora é essa mágoa. Igualzinho a Pedro também andou com Jesus, e ele foi julgado só pra andar em cima da água. Então você não tá que conseguiu logo entender. E toda essa batalha rima aqui de cima sete. Realmente Judas ele tá nessa sede, mas eu vou conseguir puxar o próprio tapete. Jesus andou sobre a água, era meio impossível pra esse nível, pra o que ele fazia naquele dia. Só que Jesus também era um cara muito foda e fazia sua correria. Quando Jesus tava andando com o seu trapo na cidade que morava, chamava de vagabundo. Jesus não foi executado porque ele era isso aí, era porque ele amava todo mundo. Era porque ele amava todo mundo. Essa rima aqui é uma da luta. Então me explica por que esse povo tanto julga, do bêbado, drogado e da prostituta. Então você vai ter que logo me entender.
de homens, é as mesmas que estão pagando as prostitutas. E o que adianta, meu truta? Essa que é batalha, né, rapê? Tem mina que é bruta, ainda tá na luta e mesmo tá trampando, é mais homem do que você. O que adianta mandar toda essa fita? Que adianta rima que é o desgosto? Então toma cuidado com quem você logo abraça, porque Judas saiu e foi com um beijo no rosto. Barulho pra essa batalha, família, com vontade. Os moleques mandou verso e prosa pura, certo? Vou puxar a votação, entendeu? Quem começou foi meu mano Billy. Barulho e mão pro alto com as rimas de Billy. Diferentemente, barulho pra quem curtiu as rimas de Taz. Não deu nada, entendeu? Vou puxar mais uma vez, certo? Escrito e levanta a mão, entendeu? Grita e levanta a mão pra quem curtiu as rimas de Billy. Grita e meu ponto quem curtiu a rima de Taz. Mano, deu mais mão, mais grito pra um. Pera aí, vamos na mão. Vamos na mãozinha. Uma mãozinha só pra quem curtiu as rimas de Billy, certo? Eu vou contar conforme eu for contando, vai abaixando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39 mãos para a Bibi, certo? Mão pro alto para as rimas digitais que eu vou contar, família, certo? Vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. É isso, família. Billy, certo? Billy, próxima fase, mas barulho pro Taz, família, que foi trocação sincera essa aqui, hein? O Léo tá representando muito, tá no regional, certo?